Ai, meu Deus, ficou linda de cabelo preto. É. Vou botar minha Vai botar, né? E o meu, você me prometeu, viu? Vai fazer uma transformação em mim. Michelle. Ah, sim. Que fofo. Eu odiava vestido, odiava. Agora eu sou a louca do vestido e a louca da Shein, gente. Comprei esse vestidinho. Amei, amei. E comprei um aqui que eu tô tentando saber distinguir o que é isso. Bem, eu comprei um aqui e aí tá assim, ó, pelo avesso, tá vendo? Eu acho que o modelo dele é assim, pelo avesso. Tá vendo, ó, ó, ó. Aí eu vou ver como é. Eu vou olhar tudo direitinho, depois vou vestir pra mostrar pra vocês.